Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículos 1 a 13. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos esta parábola: o reino dos céus é como a história das 10 jovens que pegaram suas lâmpadas de óleo e saíram ao encontro do noivo. 5 delas eram imprevidentes e as outras 5 eram previdentes. As imprevidentes pegaram as suas lâmpadas, mas não levaram óleo consigo. As previdentes, porém, levaram vasilhas com óleo junto com as lâmpadas. O noivo estava demorando e todas elas acabaram cochilando e dormindo. No meio da noite ouviu-se um grito: o noivo está chegando, ide ao seu encontro. Então as 10 jovens se levantaram e prepararam as lâmpadas. As imprevidentes disseram às previdentes: dai-nos um pouco de óleo, porque nossas lâmpadas estão se apagando. As previdentes responderam: de modo nenhum, porque o óleo pode ser insuficiente para nós e para vós. É melhor irdes comprar aos vendedores. Enquanto elas foram comprar óleo, o noivo chegou e as que estavam preparadas entraram com ele para a festa de casamento. E a porta se fechou. Por fim chegaram também as outras jovens e disseram: Senhor, Senhor, abre-nos a porta. Ele, porém, respondeu: em verdade eu vos digo, não vos conheço. Portanto, ficai vigiando, pois não sabeis qual será o dia nem a hora. Caríssimo irmão, caríssima irmã, estar com a lâmpada da caridade acesa, estar prontos para tudo aquilo que acontece. A vinda do Senhor é sempre uma surpresa. E esta quer ser uma surpresa alegre, não para suscitar o medo, mas para conduzir-nos a viver a grande festa do encontro com Deus. Vale para o nosso encontro definitivo com o Senhor, na nossa Páscoa pessoal, quando terminar a nossa caminhada nesta terra. Vale para o fim dos tempos, no encontro definitivo da história com o seu Senhor. Mas vale para as muitas presenças que Deus realiza em nossa vida, vindo ao nosso encontro para nos santificar, para realizar a nossa vida naquilo que ela tem de mais precioso e de mais bonito. Deus nos ajude a viver essa virtude da vigilância. Palavra de vida eterna. Música.